Esperaram tal como eu todo este tempo, desde que resolveste fazer de mim o homem mais feliz do mundo. Depois de tantos sorrisos, tantas lágrimas, chegou o nosso dia. Mas é a amostra do que é uma vida a dois. Sempre apoiar-te um no outro e que o amanhã será melhor. E tem sido. O amanhã tem sido sempre melhor. David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing e manifestai o vosso consentimento na presença de Deus e da sua Igreja. Eu, Tiago, recebo minha esposa, a ti, Rita, e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Rita, recebo-te por meu esposo, a ti, Tiago, e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Confirmo-vos, Senhor, dignamente, com o sentimento que manifestastes perante a sua Igreja, e se digno enriquecer-vos com a sua bênção. Se não separa o homem o que Deus uniu. Rita, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito. Tiago, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. It's not a cry that you hear it.
Começa? Tá, queria deixar aqui uma mensagem de parabéns e que seja um dia muito feliz, muito especial. Parabéns, Rita e Tiago, muitas felicidades, que a vida traga muitas alegrias e que concretizem todos os vossos sonhos. Parabéns! Muitos parabéns, Tiago e Rita. Parabéns, desejo todo o sucesso do mundo, que tenham muitas felicidades, muito amor. Olá, é só para dizer o meu grande desejo é que eles sejam muito, muito felizes, que se compreendam, que se respeitem, mas no fundo tudo que sejam sempre muito felizes. Maninho, eu como teu irmão, o que posso dizer é muitas felicidades. Estamos cá, como teu padrinho, aceito este papel que tu me deste, tudo bom. Muitas felicidades. Então, meus lindos, aqui estamos no vosso dia especial. Queria só deixar um grande beijinho, um enorme abraço e as maiores felicidades do mundo para vocês. A festa está maravilhosa, vai continuar maravilhosa e eu espero que a vossa vida seja maravilhosa. Mas não me duvido, desejo-vos o que desejo para mim, o melhor do mundo. Meus meninos, acabei de ganhar mais um filho. Amo-vos aos dois e desejo muitas felicidades e que sejam muito felizes. Rita, Tiago, quero-vos desejar as maiores felicidades, espero mesmo e acredito que vocês vão ser muito felizes. Que tenham uma vida muito, muito comprida e com juízo. É um dia muito feliz, não é, Afonso? Casamos a prima, né? Ritinha, a tua prima, linda, uma afilhada de Ana, tudo, o Tiago, trazemos nortenhos, estamos a acrescentar muitos nortenhos para a família. Desejar felicidades aos noivos, que sejam felizes, muito amor, muitos... Ai, ia fazer filhos, mas pronto. Se as pessoas se casam, têm que ser para a vida, como disse o padre hoje de manhã, e que sejam muito felizes e tenham muitos filhos, porque precisamos de crianças para alimentar este país. Tchau. Ai, que bom! Parabéns aos noivos. Obrigado por tudo. Felicidades. Felicidades. Muitas felicidades. Olá, Ritinha. Sabes que és uma pessoa muito especial para todos. Desejamos-te muitas felicidades. E esperamos participar em mais momentos felizes como este. Parabéns. Muito feliz. Durante muitos anos. Pronto, e nós vamos cá estar sempre para darmos umas risadas uns com os outros, beber uns copos e partilhar tristezas e felicidades sempre. Obrigada por partilharem connosco este dia e tudo bom para o resto da vossa vida. Um grande beijinho da vossa prima Inês. Um brinde.
A maior coisa e maior gosto que eu tenho é que os meus filhos sejam felizes. Um beijinho grande para eles. Não nos conhecemos há muito tempo, agora para a Ritinha, mas foi tempo suficiente para gostar muito de ti e espero que sejam todos muito felizes e gostamos muito de vocês. É um dia muito especial, mesmo. Não é? Mesmo. Pronto, estamos juntos, somos família. O melhor para vocês. Beijinhos. E façam muitas festas que a gente estamos cá para vir para elas, não é? Exatamente. Desejo-lhes amor, felicidade e alegria e que nós estejamos sempre presentes com eles. E tu também podes vir filmar quando quiseres. Está bem? Beijinhos e abraços. É do fundo do coração do padrinho. Tiver e do Gustavo Afonso. Beijinho, beijinho, beijinho. Merece o melhor. Merece tudo o bom melhor. E do melhor. Manda beijinhos aos noivos. Tudo muito bom para ti. Beijinhos, prima preferida. Beijinhos. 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 Primavera, tengo alergia en el corazón. Voy cantando por la carretera, de copiloto llevo el sol. Ya a mí no me hace falta estrella que me lleve hasta tu portal. Como ayer estaba borracho, fui tirando miga de pan. Voy caminando por la vida, sin pausa pero sin prisa, procurando no hacer ruido, vestido con una sonrisa. Sin complejos ni temores, canto rumba de colores, y el llorar no me hace daño siempre cuando tú no llores.
Olá, meu amor, obrigado por fazeres de mim muito feliz, como consegues fazer todos os dias. Hoje, com a bênção de Deus e com a presença de amigos e família, estabelecemos um laço que queremos que dure para o resto da vida, de companheirismo, de amor e amizade, e siga a aumentar a família, que somos pouquinhos. Amo-te muito, obrigado por tudo que me fazes ser, e serei sempre teu. Eu amo-te. Ai, ai. Achei que isto ia ser mais fácil de fazer. Já casámos, estou muito feliz, estava muito nervosa. Como disse lá na igreja antes de entrarmos e na carta que te escrevi, foi difícil chegarmos aqui, foi um caminho de muitas tormentas, muitos desafios, muitos sorrisos e muitas lágrimas. Hoje olhar aqui para tudo isto e para nós principalmente é aquele sentimento de que valeu tudo a pena. E obrigada por também nunca teres desistido de nós. Amo-te muito. E agora é para sempre. Since the return of her stay on the moon, she listens like spring and she talks like June.